A água é um espelho, né, cara? Ó. Reflete o abacate, faz um. Os peixes. Sim. Bateu só aquelas cinco tabaranas só e mais nada. Será que tem um douradinho de meio quilo, uns 100 gramas? Sim, tem, né? Tá dando, hein? Um desova? Hum? Dourado desova? Desova, mas com esse rio seco aí, eu acho que não. A água tá fritando. Aí a bovira, a vivinha. Quer ver? Tá viva? Tá, olha. Para ela que me vê. Aí tá até pulando a bichinha. Nada. Já solta na água, já sai nadando. Nada da tabarana, hein? Que coisa, hein? Daqui a pouco a gente volta, irmãozinho, que tá fritando.